última prova das Olimpíadas do Boleiro em Caxias do Sul, que tem futebol todos contra todos. Como é que vai funcionar essa prova aí, professor? É isso aí, vai ter quatro goleirinhas ali, então é um participante de cada dupla. Os quatro vão começar jogando, então sai correndo um de cada canto. Não pode ficar na frente das goleirinhas, hein? Então tem que tentar fazer o maior número de gols em 3 minutos. Vamos lá, então. Um representante de cada dupla, com quatro goleirinhas. É, muita atenção, portanto, do juiz. Vai aproveitar a sua altura para controlar tudo por cima. Vamos nessa, vamos nessa. Futebol todos contra todos. Nossa senhora! Gol do goleiro! Arranca na frente, mas foi com uma vontade. Foi com uma sede ao pote. O goleiro foi lá, ganhou na prensada e colocou a bola na rede. Já mostrou que quer fazer a diferença o goleiro. Veio a fim de jogo. Vamos para mais um duelo. O goleiro chegou na frente, chegou carimbando tudo. Mas a bola foi desviada e não entrou no gol. O goleiro está com muita vontade, hein? Está com uma sede que eu vou te contar. Apitou o juiz, chegou o goleiro. Nossa senhora! A chegada foi forte agora, o mini goleiro e o goleiro. Que prensada! Lembrando que pode fazer gol em qualquer uma das goleiras. Está sendo sempre na mesma, né? É que o goleiro vem de lá, ele tem pega, chega primeiro e chuta nessa aqui, né? Mas eu achei errado o goleiro que ele quis chutar nessa goleira aqui. Vai, tá valendo, tá valendo, tá valendo, goleiro pra fora. O goleiro chegou na frente de todas, hein? De todas as vezes o goleiro chegou na frente. E tentou concluir de primeira, mas desvia no caminho em alguém. A princípio estão com o gol na frente, então. Garantindo. Olha só, tá valendo sozinho, todo mundo pipocou pro goleiro, não foram na bola. É, tiraram. Tiraram o pé, tiraram o pé e o goleiro chegou batendo, mas acabou errando o gol. Ele chegou e todo mundo parou. Bota o pé pra ver, né? Vamos para mais uma tentativa. Apitou o juiz. Dessa vez o mini goleiro chegou na frente, bateu com tudo, mas bateu pra fora. O Paulinho parece que tá com aquela prova de amarrado ali, não conseguiu chegar nenhuma vez na frente do... É, eles não desamarraram a perna. Acho que não desamarraram a perna do Paulinho, olha lá. Apitou, tá, olha como chegou a primeira vez que chegou ali o Rolito. E chutou pra fora. Chegou sozinho, livre, leve, solto, mas colocou a bola pra fora. Mais uma tentativa. Dessa vez chegou, o mini goleiro bateu e o Paulinho, o Balaca, foi quem colocou a bola na rede. Fala dele, fala. E, cara, chegou atrasado em todas as bolas, só que dessa vez ele conseguiu pegar a sobra e fazer o gol. É, esse era o problema dele, então. Disputando ouro aí, tinha que chegar o Paulinho, Balaca, quem diria, fez o gol dele. Vai apitar o juiz. Tá valendo, tá valendo, tá valendo. Chegou muito afim lá o goleiro, o mini goleiro também, o Paulinho Balaca! Não é possível! O goleiro e o mini goleiro ficaram brigando ali, a bola sobrou pro Paulinho Balaca. Tô louco então! Que estava fora da briga e ficou livre, leve, solto de novo na cara do gol para empurrar a bola pra rede. Para mais uma disputa. Nossa senhora, todos muito afim de chegar e a bola se perdeu para fora. Não troca os duelos? É os 3 minutos primeiro, depois que passar os 3 minutos você vai trocar. Olha lá, olha o Paulinho Balaca puxando o calção estilo Rafinha. É muita Balaca, né? O Paulinho é aquele velho jogador. Ah!
Chegou primeiro, desta vez chutou muito forte, a bola foi morrendo na rede. Pode só usar da tática do jogador pescador, né? É. Tá só esperando a bola parar ali pra ele puxar e meter de volta. É a malandragem do boleiro, né? Chegou lá, é o bola, boleiro pegou, mas a bola escapou, acabou saindo. É um jogo... Esse aí vale mesmo a garra e a determinação, né? Tá valendo, tá valendo, tá valendo, tá valendo. Chegou o Juanito! O Juanito Soares chegou na frente e colocou a bola na rede. É, tem que ter velocidade, arrancada, força e também qualidade para colocar a bola na rede. Vai apitar mais uma vez o árbitro. Vamos ver quem leva vantagem nessa. Tem todo mundo com muita vontade. O Juanito feito! Impressionante! A estrela da dupla azul mais uma vez. Está empatado, hein? Verde, amarelo e azul empatados com 2-1. É, tá começando, arrancou de trás aí a dupla azul, mas tá começando a brilhar a estrela deles de novo. Vamos lá! Boleiro chegou com tudo! O Paulinho bateu, Paulinho balaca, feito! Parece que essa bola entrou pelo lado, hein? Ou foi gol? Parece Paulinho mesmo. Balaca, impressionante, todo mundo chegou na força e ele chegou leve na jogada, tá sentindo o tornozelo. Mas o boleiro chegou com má vontade. Incrível. Reclama muito ali o Paulinho Balaca. Sentiu o meniscos? Tá sentindo muito a perna o Paulinho Balaca. É, a força vale também no jogo. Não troca as duplas? Era depois que acabar os 3 minutos dele, era pra trocar, mas acho que ele tá parando o cronômetro cada vez que a bola sai. Tá valendo, feito! Juanito Soares, Juanito Soares, essa dupla de azul que eu te contar. Mais um gol da dupla Juanito Soares e Luel Louco Abreu. Quanto tempo falta aí, meu amigo? 8 medalhas de ouro. Ué? Tá valendo. O boleiro chegou, bateu pra fora! O boleiro é forte, os caras chegam e não botam o pé na frente, não, né? Não querem botar o pé, não. Mas a manta desgovernada? Se chegou na frente, os outros pipocam. E tem que ter arrancada. Vem de novo. O Juanito chegou na frente, ficou livre, leve, soltou a vontade na cara. Ei, juiz! Colocou a bola na rede. Quando o Juanito chega, o Juanito Flávio chega antes dos outros, não tem jeito, né? Não tem jeito. Olimpíadas do Boleiro para KTO, vai lá, KTO.com, não esqueça, faça sua aposta, tem Olimpíadas aí rolando para você. E aqui, Olimpíadas do Boleiro, Brisa Esporte, seu jogo, nosso jogo. DF Sul Fiat, 15 anos, história, amor e tradizione. Mariane, aqui tem tudo. Imóvel, encontre seu lar. Super 11, tradição desde 1950. Marum Esportes, Ace Beach Sport, Dom Manera Barbearia, mais que uma barbearia. Arena Pio 10 e KTO.com. São os parceiros da Olimpíadas do Boleiro aqui em Caxias do Sul. Vamos nessa. Trocaram. Os jogadores. Tá valendo. Maneira. Olha a briga feia. Maneira colocou feito. Equipe verde, Maneira colocou essa bola na rede. A
Tá valendo outra vez. Manera chegou na frente. Didier tá brigando. A bola na trave. É nóis, hein? É branco, hein? Manera. É branco, hein? Valeu, gol de quem? Todo mundo chutou ao mesmo tempo. Ô, professor, tá na linha do gol. Tá reclamando ali. O Iniesta do Paraguai. Valeu o gol do Manera, diz o juiz da partida. Gol do Manera. Tá 5 para o azul. Foi do verde? Foi. Tá valendo, tá valendo, tá valendo, tá valendo. Manera chegou na frente outra vez. Domina, marcado por dois ali. Nossa senhora! Que fumaceira! É gauchão, não é Olimpíada? Ai, às vezes chega uma vontade que eu vou te contar. Tá valendo. Manera sempre chega na frente, hein? Magrinho, mas é rápido. Chega na frente e toca na bola. E quando ele acerta o gol. E o Didier, hein? Flecha nele. Flecha negra. Tá difícil. Sentiu o tornozelo. Vai valer, vai valer. Bola tá lá no centro. Apitaram. Chegou na frente desta vez ali. Olha o Didier! Fala dele agora, Didier! Sem panturra, colocou a bola lá. Vai marcar gol, hein? É, tá. A equipe de branco lá realmente tá a ver navios até agora, hein? Iniesta do Paraguai e Mini Boleiro. Tá muito parelho, a equipe verde com 5 gols. A equipe amarela com 4 gols. Outra vez. Olha o gol do Luel Louco Abreu. 5-4. Tá goleirinho. Jogo parelho. Só a equipe de branco não quer marcar, parece. É. Quem tem 5? Quem tem 5? Verde e azul com 5 gols e a amarela com 4. É, tá bem nesse jogo aí o time de verde também do Boleiro. Tá valendo, olha o Manera! Ele chega sempre na frente, hein? Chega sempre na frente, é muito veloz, muito rápido na arrancada. Manera! Onde ele tá se destacando mais, hein? A equipe verde. Realmente pela diferença. Todo mundo chegando, Manera, de novo, mais uma vez, chegou na frente, feito! Didier! Manera chega sempre na frente. É muito rápido. O goleiro tá nervoso lá, falando no banco lá. Não tá tendo falta, tá reclamando muito das faltas. É inacreditável como... Olha só o gol do Didier! Manera chegou na frente, pegou a bola aí em direção ao gol. Didier se meteu no caminho e empurrou pra rede. É o famoso flecha negra, hein? O rapaz tá dando uma explosão no jogo aí, fazendo gol. Desencantou a fazer gol. Vamos para mais uma jogada. Todo mundo brigando, Manera feito! Tá desequilibrando para a equipe verde, Manera dessa vez, hein? Tipo de jogo, olha, das 15 provas é aquele baixo que está se destacando. Tá valendo. Olha o Manera! A bola saiu caprichosamente pela linha de fundo. É, mas esse jogo aí, assim como o futimeza, não adianta quem bate bem na bola não tá levando vantagem aqui. É verdade. Aqui não adianta bater bem na bola, tem que ser rápido, que nem o... Pra chegar primeiro, olha aí o Manera, ó, tá vendo? Essa é a vantagem, chegar primeiro e ter, ser certeiro na conclusão e o Manera desequilibrou para a equipe verde. A diferença do Manera, ele fez muito gol nessa parte. Fez a diferença. Ele e o Boleiro, que chegava com muita garra, muita vontade. E a equipe verde ganhou.